O que vocês fariam se tivesse um prédio de 20 andares prestes a explodir? Com certeza eu não faria isso que foi mostrado nos Defensores. Sigo agora uma breve análise minha do que eu achei desse seriado, com spoiler... Trocadalho! Ai, que delícia! Olá meus trocadalhos e trocadalhas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou fazer uma breve análise dessa maratona que eu fiz dos Defensores, a nova série da Marvel com a Netflix, que é o crossover das séries do Demolidor, da Jessica Jones, do Luke Cage e do Punho de Ferro, Iron Fist. E finalmente temos os quatro juntos depois de anos. Pra falar a verdade, eu só vi as temporadas do Demolidor e um pouco da Jessica Jones e não acabei não vendo os outros, eu tô pra fazer. Mas o que aconteceu? Eu tava chegando em casa mais bêbado que a Jessica Jones e simplesmente, chegou o Demolidor, né, estreou tudo mais, vamos ver o episódio. Só que eu gostei tanto e eu já tinha uma noção das coisas pelo Demolidor, né, que não fez muita diferença não ter visto, mas tipo, você repara quem era inimigo de quem, quem era mestre de quem e tudo mais. Eu vou fazer aqui uma breve análise, tipo, com algumas coisas que eu reparei, alguns erros que eu achei. Primeiro de tudo, esse crossover é a junção dos universos, né, apesar que muitos deles já tinham se cruzado, né, Jessica Jones e Luke Cage e tudo mais. Os caras meio que já estavam se conhecendo, né, a enfermeira que já aparecia sempre com todo mundo, né. E eles finalmente vão enfrentar The Hand, o tentáculo, né, que ficou a versão em português, né. Mas Hand são cinco mãos, né, ou seja, eles possuem cinco membros que são os chefões de cada seriado, né, que nós vimos na Netflix, né. E finalmente vamos ver eles em combate, tanto os inimigos quanto os bonzinhos do seriado. Uma coisa que eu queria que tivesse muito nessa temporada e não teve foi o Justiceiro. Nossa, se tivesse o Justiceiro, nem que fosse no último capítulo, né, seria bom demais. Uma das coisas que eu mais gostei dos Defensores foi pelo fato deles terem apenas 8 episódios. Foi muito rápido, sabe? Sem enrolação e tudo mais, né? Assisti o Jessica Jones, que eu tô terminando aqui de ver agora, e eu já vou pular pro Luke Cage e Punho de Ferro. Foi muito cansativo, 13 episódios, sabe? Tinha hora que, caraca, eu não aguento mais ver isso. E os Defensores em 8 episódios foi muito legal. Foi muito bom ver o retorno da Elektra, né? Que já tava meio que já previsto que ela voltaria, né? E... tipo, pelo finalzinho do Demolidor segunda temporada, né? E a menina do Alien, né? Sigourney Weaver, né? Que é a protagonista dos filmes Alien. E muitos outros, né? Caça Fantasma ela já fez, né? É uma atriz consagrada já, não preciso nem falar muito dela. E ela como uma grande vilã, a líder do The Hand, né? Do Tentáculo. Foi muito legal ver ela, como que ela é filha da puta. E tudo isso... puta de tudo isso foi sobre conseguir a imortalidade, né? Nós não sabíamos muito bem o que, que era aquele buraco, né, que sempre falava do Demolidor, né, que os caras estavam fazendo aqui, metrô. A gente não sabia o que, que era, né, e finalmente nos Defensores soubemos o motivo disso, né. E os quatro se uniram, assim, bem resumidamente, né, os quatro se uniram, briga lá, a hora amigo, a hora inimigo, brigão aqui, outra ali, e deu tudo certo. Ou não, né, vamos ver pelo final, né. Mas eu gostei bastante das cenas de ações. Teve umas horas que o diálogo entre eles, sabe, parecia muito bobão, quinta série. Ah, você não vai brigar comigo? Eu vou, sabe? Tipo, os caras pareciam que na quinta série que estavam se encontrando, sabe? Já tinha, tipo, a enfermeira, que já era uma conhecida entre eles, sabe? Já podia dar um voto de confiança nela, né? Que conhecia todo mundo. Mas e todo mundo, sei lá, com seu lado obscuro, lado sombrio, ou lado que não queria se revelar, ficou até um pouco até eles se engatarem, que todo mundo é amiguinho, né? Todo mundo é dolinho. Foi um pouquinho chato. Mas, de modo geral, eu gostei. Só algumas coisas que eu achei meio esquisito nos Defensores foram algumas cenas que tivemos um erro de continuidade que, pelo amor de Deus, não sei se só eu que reparei, mas... confira só comigo. Tá o Demolidor correndo agora com a Jessica Jones, vai lá, correndo, ela correndo que nem a Monga. De repente, ele pula nessas caixas. E, de repente, pum, corta a cena. Aí do nada nesse outro ângulo tá a Jessica Jones correndo ainda e correndo que nem uma idiota, sabe? Ela já era pra ter, já nem ter mostrado na cena, sabe? Era pra ter ido direto. E sei lá, eu fiquei vendo e revendo, né? Vocês estão vendo aí, nossa, isso daí tá muito errado. Netflix, eu tô usando um pouco da sua cena, mas é por fair use, sabe? Eu já tô pagando vocês e eu tô fazendo a galera ver que vale a pena assistir sim. Uma das últimas cenas do final, né? Eu já falei que teríamos spoiler, né? Depois de todo o plano mirabolante, descobrir quem que foi o cara morto, o arquiteto, não sei o que, investigar cá, investigar lá, né? Jessica Jones, o Demolidor, né? Que são grandes detetives, né? Não, eu sei que o Demolidor é advogado, né? Mas ele investiga bem também. E com isso, chegamos a descobrir que temos uma planta da casa, daquele prédio lá que era onde foi construído o mega buraco do metrô, né? Do Tatuzão. E conseguimos colocar uma bomba, várias granadas no local específico, mais batalhas.
mais gente perdendo o braço, né? Também parecia tudo Hermes e Renato, né? Nego perdendo o braço pra tudo quanto é hora. E beleza, colocamos uma C4 lá, depois vimos que o Luke Cage abre a gaiola e tudo mais. Daí, se você tá vendo, é porque você já viu, você não quer saber, você não liga de saber spoiler, né? Não vou nem falar muito detalhe, mas vimos que ele abriu lá, era tudo um osso de dinossauros, de dragões, né? Que comendo esses ossos, remoendo lá, você conseguia vida eterna. Beleza. Finalmente a bomba vai explodir, 5, 4, 3, sabe? Galera desesperada. Agora me diga o que foi a pergunta do início do vídeo. O que você faria se tivesse um prédio de 20 andares a explodir? Ficaria a menos de um quarteirão na frente parado olhando pro alto? Olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão. Ou sairia correndo que nem um louco. Eu nunca vi alguém que vai ter, tipo, um prédio vai explodir que não foi feito nenhum procedimento de segurança, sabe? Foi simplesmente os caras atacando bomba no prédio e simplesmente ficar parado, sabe? Não foi um engenheiro, arquitetura, não foi nada premeditado, equipe de demolidor, né? Que parece, né, Discovery, demolindo o prédio. Não, foi simplesmente uma bomba no local e... Beleza, vamos ficar olhando aqui pro alto. Ah, vai explodir. Beleza, explode o prédio. Eu sei que esse seriado tem orçamento baixo, mas é que tá a grande questão. O prédio demoliu. Mas, porra, subiu uma fuma assim de nada. Vocês viram, não sei se vocês lembram do Batman ser Super-Homem, né? Que tem a cena da demolição lá do prédio, lá na época que era do filme do Super-Homem, né? Que até o comercial do Renegade. Que me lembrava o World Trade Center. Isso foi fato real, não foi nem ficção. Que demoliram o prédio. Porra, caiu poeira por quilômetros de distância, tipo, vários 5 quarteirões. Os caras estavam menos de um quarteirão de um prédio que ia demolir. Ficaram olhando pro alto e caiu... Parecia que tinha caído uma caixa de papelão no chão com pó, sabe? Uma das coisas assim, sei lá, tiveram vários erros de continuidade que eu não vou mostrar mais, mas eu fiquei meio, sei lá, bolado com algumas coisas básicas de edição que poderiam ter sido melhorados, né? E voltando um pouco ao final, né, depois de cenas de indo e vindas, os caras conseguirem lá lutar, a maioria dos vilões morreram, um outro lá, e finalmente a Elektra lembrou da memória dele, né, que ela tinha perdido, né, que ela tinha perdido sua alma, seu coração pra ser ressuscitada, que ela era Black Sky, e simplesmente lá o Demolidor consegue convencer ela e explode o prédio. O que teremos? Eu acredito que a Elektra não morreu, a Madame Gal também não tem morrido, o Demolidor teve cena pós-crédito, né, que nem os filmes da Marvel, e vimos que ele tava num hospital, no hospital de convento, né, com uma freira lá, e lógico que ele não ia morrer, né, seria muito burrice que ele morresse, né. E o Justiceiro? Eu quero saber onde tá o Justiceiro, como que vai continuar essa história, se o The Hand acabou ou não acabou, o Rei do Crime, né, o Rei do Crime eu acho que tá preso ainda, né, ele não lembra se o Justiceiro ajudou ele a ser solto, né, agora eu não lembro. Mas o que teremos agora no futuro dos Defensores? Gostei bastante, por mais desses errinhos de continuidade, alguma coisinha meio quinta série de briga entre eles, mas pelo fato de ser bem objetivo eu gostei bastante. Então galera, o que vocês acharam desses fatos meio que eu mostrei de continuidade, LED explodindo? Se você gostou, dê like, compartilha, comente aí o que vocês acharam. Olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão. Gostou do vídeo? Dê um like e veja o recado dos nossos amiguinhos. Então vamos lá, o primeiro do trocadilho, hein? Eu quero rir! Papo vai ser reto, vai ser dado agora pra vocês! Se inscreve aqui no canal do Trocadalho. Trocadalho. Trocadalho pra quem é. Aí galera, se inscreve lá no canal desse arrombado baixinho aqui, ó. Trocadalho o nome dele. Ótimo, montar. Ótimo. Bem, talentoso de humorista esse. Gostei. Cara. Trocadalho. Ai, que beleza.